Só vou dar aqui, vem, vem. Não, vem só. Aqui. Entra. Entra só. Não, essa batalha é muito complicada. Ou pelo menos box. Vamos pelo menos box. Vem, vamos fazer box. Batalha é muito complicada. Aqui. Tá aqui box. Batalha é muito complicada. Eu não quero ir na tua ilha. Podemos ir na telha quando eles vão chegar. A telha é muito complicada. Vem então. Não queres? Ou então vou fazer. Death Run. Aqui Death Run. Aqui entre 1200 níveis. Isso aí é bem complicado. Tá vendo? Depois você diz que a
tua ilha, que é... Ah, não, deixa que eu esqueci. Esqueci o que eu queria falar. Esqueci de pegar de tempo. Cento e 57. Era de que eu ia construir. Vou construir, tá? Deixa eu usar o peixe. Não.
tipo da hora. Bye bye, Alice. Come here, I'm in a box. Spera, dove posso vedere? Non so di ho distrutto i predi. Ho distrutto di pause, nada. Sempre sì! Dupla salvadora.